Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui de Forza Horizon 4 no canal, mano. Então já para tudo que você tá fazendo, te inscreve no canal, mano. Ativa o sininho, deixa o teu like, demorou? Porque hoje eu e o Zaneteira vamos fazer aquele racha clássico. Olá pessoas, eu. Ah, olá pessoas. Oi, tudo bom? Pronto, eu e o Zaneteira. Olá, Zenete, tudo bom com você, Zenete? Oi, tudo bom? Demais, desculpa, tudo viu, a falta de educação. Como está a vida, Microsoft? Ah, eu tô bem, graças a Deus, e você? Eu também acho que vamos bater um Lera aqui, não vamos gravar nada. Não, vou não, pô, o que, que tu acha? Vou jogar um truco. Acho que é boa. Acho que é grande pra gostar, né? Galera, hoje nós vamos fazer aqui o racha entre o Charge RT, que é o clássico, né, também do Veloz Furioso 1 contra o Supra. A gente já fez esse racha também. Mano, é pesado pro Charge dar conta. Esse aqui é pesado mesmo. É pesado pro Charge. Então, eu estou original. O Zanetti também está original do filme, tá ligado? Pesadão. E a gente vai ver aqui o que, é que a gente consegue fazer. Demorou, Zanetti? Bora lá pra arrancada. Bora lá pro arrancadão. Já passa na minha frente o tamanho da barca, mano. Eu gosto demais do tal do Manscovado. E olha que tinha que chacoar essa barca. Chacoar? Não. É mesmo, ela vai pro lado, né, velho? Aqui tem. Não, olha quando acelera. Tá pouco suave a suspensão do bichão. Tá pouco, né? Olha lá, tô vendo. Chega a fazer assim, chega a dar uma empinada, né, velho? Você tá com o pé cheio ou você tá com o meio pé aí? Meio a meio. Meio a meio? Nossa, rapaz, que eu tô fincado atrás de você aqui, não pego não. Olha! Ih, mas eu tenho um defeito. Ah. Tenho quatro marchas. Ah, você tem quatro marchas. É. Rapaz, olha essa arrancada do Charge, velho. Tá maluco. Olha isso, mano. É porque eu cortou aqui agora há pouco. Oi? Cortou? Cortou o motor aqui agora há pouco. Não, eu não quero saber quanto que cortou não, pra dar um racha legal. Vamos lá. Vamos virar aqui, ó. Tenta pegar aí. Não. Pega não, tô brincando. E eu nem bati marcha. Você tá de sacanagem, velho. Não. Caramba, mano. Não tem eu base, não. Eu tô em não. Quarta faz hora. Você tá em quarta? É. Nó. Eita, tinha que virar, né? Ah, tem que virar, ué. Eu não dei seta também, né, pô? Tem que dar seta. Isso aqui não freia não, cara. Esse freio é de 1970. É lona, né? É lona. Nem ABS tem. Se marcar é, cara. Se marcar é, tem que olhar. Hã? Depois eu vou meter uma roda, uma roda aberta, ver se é freio lona dianteira também. Ou se é dianteira. É porque tem que ser lona as quatro, né? Tem que ser lona as quatro. Será? O ABS já foi feito. Não, ABS não, mas disco é. Eu tinha um Opala 75. Ele era freio a disco na dianteira. Freio a disco? No mínimo tinha que ser a disco na dianteira. É disco. Porque disco assim aqui não é nem ventilado, né? Só um. Pô, mano, eu nunca parei pra analisar esse tipo de coisa. O disco foi inventado quando? Ah, não sei, mas é velho. É velho? A lona é mais velha ainda, né? Não, a lona é mais velha ainda. É que dependia do carro. Por exemplo, ó, esse programa tem informação, gente. O servo freio, falando de Opala, porque eu tive Opala e estudei bastante de Opala. O freio servo. É, o servo freio, na verdade, pra quem não conhece, é uma peça assim que parece um chapéuzinho que vai lá dentro do motor. Assim, dentro do chapéuzinho motor. Não, ele fica. É tipo uma cuíca. É uma cuíca, boa observação. É uma cuíca. É uma cuíca. Esse troço serve para pressionar o óleo contra o disco de freio, né? Do pinça pressionar o freio. Antigamente, isso em 68, 69, nos Opala não existia. Ou seja, o carro só freava se a pessoa tinha força na perna. Porque a pressão do óleo, ele só ia conforme a pressão do pedal. O servo freio chegou para auxiliar as pessoas que não tinham, que não eram maromba, né? Que não treinava academia, tá ligado? Que não fazia o seu leg press em dia, assim, sabe? Aham. Uhum. E para poder conseguir parar os carros. Caramba, essa eu não sabia, velho. Informação, caralho. Informação, pô. Aí, já cheguei. Cheguei comendo um cone aqui que eu tava com fome, tá ligado? Bora lá mais eu. Para aí do lado, que eu quero ver se tu é isso tudo mesmo. Um, dois, três. Eu só arranco. É, na sua arrancada. Ó, olha a arrancada do Mr. M. Caramba, velho. O outro mandou ali, isso é um Supra? Não, é um Tamanduá Mandeira.
Só que aí está meu defeito, cortou. Cortou? Cortou. Ah, eu vou botar a quinta agora, relaxa. Mano, ah, mas... Eu queria botar a quinta, mas não tem. Aqui, mas por conta que esse carro tem Brawler, né, velho, pra fora aí, o Supercharger, ele... É, mas ele... Ó você vindo aí, ó. É, agora eu tô vindo. Rapaz, que emoção, velho. Olha isso, olha isso, olha isso. Sobrando o motor aqui, tem, tá vendo meu vídeo aqui, tá vendo que o motor tá... Aqui tem, eu botei a sexta agora. Olha só, sobra duas marcas. Ô, me empresta uma aí. Toma aí, pega aí, pô, não ligo não. Mano, o Supra no Dodge Charger chega a ser surreal, né, velho? Chegou a quanto aí já? Eu cheguei a 276. É, eu travo em 222. 222? É, igual aquela música. Não conheço a música 222. Vai ter que ver meu vídeo agora. Eu não conheço a música 222, juro pra você. Caramba, mano, tem um cara aqui que é mais doido que o Batman. Mano, eu tô de boa, eu tô tranquilão. 261, tô sentindo o batidão. Ó o copyright. É o copyright, não. 255, deu uma desacelerada então. E os anéis. 222. Sumiu do radar. Mexe. 222, né? Vamos botar esse tritonado aí pra ver de qual é, mano. Porque. Porque 2222 aqui não dá graça, não, hein? Não dá graça, não. Mexe esse tritonado aí. Freio. A minha configuração já tá no jeito, é a tua. Olha, acabei de olhar aqui. É freio de lona. É por isso que não para. Cara, é lona na dianteira. É tambor. É lona nos dois lados? É tambor. É, na frente e na traseira, né? Aí sim, pô. Que um lado pro outro é igual. Não, é dos dois lados, sou certeza que é dos dois lados. É pra eu tunar aqui já então? Você já consegue, você consegue aí, é... Você consegue não, fazer que eu ponho sua marcha então. Você vai colocar a tunagem aí? Não, é porque eu tenho que instalar as coisas. Então vai lá, mas... vai lá instalar, que eu já vou estar no jeito. Aqui, ah, você já tem salvo, né? Já tem salvo, né, mano? Ai, ai. Eu tive que arrumar um salvo aqui, né, mano? Porque não tem tá base, certo. Não. Deixa eu carregar a tunagem aqui. Essa daqui, galera, é a tunagem, se você quiser também aí baixar para vocês fazerem uns testes. Eu fiz duas tunagens. Uma tunagem com ele todo original, né? E uma tunagem com ele, como é que fala? Com ele, tipo, todo violeta. Tunado, mas o motor, é. Mas o motor original de fábrica, tá ligado? Eu não sei se para vocês servem isso aí. Eu acho que para vocês não, né? Porque é só pra gente fazer teste aqui, né? Mas tá valendo. Vamos lá. Vou esperar os anetes e já volto. Só pra você ter ideia, mano, eu acelero, freio, e ele vai embora, mano, ele não dá conta. Isso é um Supra? Não, filho, é um tamanduá a bandeira, não tá vendo, não? Olha a linguinha pro lado de fora. O cara toda hora, isso é um Supra? Não, isso é um Supra? Não. É tua mãe? Tua mãe que tá aqui de rolê. Não, aí a mãe pegou pesado. É, né? Pegou. Os caras bacalham, hein? Ah, os caras já tá tudo aí, né, Zanetano? Tá aí. Bora. Quero jogar. Vai embora. Vai lá. Estou com um mau pressentimento. Funcionou. Um, dois, três. Falou! Aqui samba mais do que amendoim na boca de banguela, filho. Eu quero ver se de final tu aguenta. Que aqui é o infinito. Mano, olha isso aqui, só. Olha isso, eu jogo a sexta, mano. Olha isso, mano. Eita, é você? Eu achei que era os caras. Não, esse aqui sou eu. Vem, Zanetti, cadê você, Zanetti? Pelo amor de Deus. Calma, que agora que eu engatei a sexta, porque agora eu tenho. Ah, não, e detalhe, tô cortando, hein? Nem mexi no tunagem. Ah, se fudeu. Você mexeu? Ah, mano, não faz curva ainda, não. Aqui tá fazendo... Ih, Zaneteira foi pra bala. Vou esperar o Zanetti pra acabar. Eu bati no poste... Meu Deus, eu encavalei violento no poste aqui. Você tá de sacanagem, Zanetti. Tá louco, velho? Não, aí, eu tô de boa aqui, tranquilão. Eita, você viu como é que... Eu pra sair é difícil, mas pra na hora que voltou, irmão... Aí você já viu, né, que o bagulho ficou uma bomba. Cadê você? Tem um monte de...
de gente aqui. Ô, velho, só tem Supra hoje na cidade. Tava liquidado, não. 255.000 leve 5. Pode ir, pode ir, pode ir embora, pode ir embora. Pode ir embora. Ah, pelão. Aí não tem como fazer nada. Aí, aqui, aqui, ó, aqui. Aqui já. Mano, tirou esse... Tirei. Esse bitumbo tá muito... Aqui, ó, tô acompanhando aqui só no totozinho, filho. Ó. Se eu apertar mesmo, ó. Se eu apertar, hein, ó. Apertei. E tem que fazer curva. Faz curva, aí. Passa fechado. Eu não. Se eu tirar o pé. Tirar o pé que nós estamos humilhando. É, tira o pé, tira o pé. Ó, o que acontece quando você tira o pé. Bateu, hein, sacanagem. Mano, isso é... eu gosto muito do Dodge Charger, beleza? RT. Eu sou apaixonado com o Muscle Car, todos vocês sabem. Eu só não estou com ele ali, porque o intuito do vídeo é mostrar o Supra, né? Como é o novo carro e tudo. Mas todo mundo aí que conhece o canal há mais tempo sabe, né, Zaneteiro, que eu sou louco com o Muscle Car. O Supra, mano, é um bicho encapirotado. Ele tem algum problema, tá ligado? É, os caras montou ele de um jeito que, velho, tudo dá certo. É, deixe no comentário aí os próximos carros que vocês querem que a gente bate o racha. Não te esquece de deixar aí também nos comentários o carro que você mais gosta. Ou Dodge Charger ou Supra. O comentário que tiver mais like vai ganhar salve no próximo vídeo. Tamo junto? Mano, fiquem com Deus. Como é que é, Zaneteira? Até a próxima. Tchau, tchau. E passa no canal do Zanete, tá na bolinha. Isso é muito importante. Isso é muito importante. Falou!